Está sendo realizada hoje aqui em Divinópolis, realizado, né, um encontro promovido pela Associação Mineira dos Municípios AMM e também prefeitos e representantes de várias cidades da região. E nós fomos lá acompanhar, vamos ver. Prefeitos e representantes de várias cidades do Centro-Oeste de Minas participaram do projeto AMM nas Micros, promovido pela Associação dos Municípios Mineiros em Divinópolis. Quando a gente idealizou a AMM nas Micros, foi justamente para descentralizar a questão da administração pública e a experiência do dia a dia na prática de gestão. Então, trazer toda a nossa equipe técnica para as nossas micro-regionais, aproxima mais. Você imagina você levar aqui de 10, 15, 20 municípios, 300 servidores para capacitar em Belo Horizonte. Então é muito mais simples a gente trazer a estrutura para micro que a gente está fazendo o evento. O objetivo do encontro é debater assuntos que geram impactos em todas as cidades, como a reforma tributária, por exemplo. A gente tem que tomar cuidado, e é isso que a gente vem alertando, e os municípios estão mais conscientes nos últimos 3 anos, que as políticas, às vezes, decididas lá em Brasília como algo benéfico para a população, trazem prejuízo. Vocês acompanharam aí as últimas notícias que ia ficar mais barato o preço do automóvel. Mas foi que nem um cavalo de Troia. Por trás desse baixo custo do automóvel, já vai vir um aumento do óleo diesel. Então, se aumentou o óleo diesel, aumenta os produtos finais aí para o consumidor. Então, nesse sentido, a gente tem essa particularidade de estar sempre deixando atento os gestores municipais. O evento foi realizado na sede da Associação dos Municípios da Microrregião do Vale do Itapecerica. Uma das principais reivindicações na ANVI é a aceleração da obra da MG-050, rodovia que liga Juatuba a São Sebastião do Paraíso. Segundo o prefeito de Carmo do Cajuru e também presidente da associação, o cronograma atrasado das obras impacta o desenvolvimento das cidades do Centro-Oeste. Nós sabemos a importância do eixo da MG-050, então nós vamos trabalhar não só dentro da AMM, como vice-presidente também, né, da instituição, mas junto com o governo do estado, para que a gente promova o desenvolvimento econômico. A gente sabe que a geração de empregos é o maior programa social que existe em qualquer país. Então é dessa forma que a gente quer trabalhar com a nossa região Centro-Oeste junto com a Associação Mineira de Municípios. E aquela questão, né, que eu sempre falo, as coisas acontecem no município, nas cidades. Eu defendo mesmo a causa municipalista, eu acho que os prefeitos têm que ter essa união. Isso é de suma importância para fazer as cobranças, as reivindicações, muita coisa que pode ser feita junto. Temos vários exemplos aí de consórcios, inclusive, né, vários que existem em todo o país, a união desses municípios, porque cada região tem a sua particularidade, isso tem que ser respeitado. Essas reivindicações precisam chegar até governo do estado, até governo federal, por meio dos seus representantes. Por quê? É no município que tudo acontece, é aqui que tem as demandas de saúde, é aqui que tem as demandas de educação, é aqui que o pessoal precisa trabalhar para ganhar o seu pão de cada dia, a geração de emprego tem que acontecer no município, enfim. Quando está organizado, quando tem essa, de certa forma, essa união, é até mais fácil para reivindicar. Sem contar que tem aquelas demandas que são de todos os municípios, por exemplo, a 050. Ela é de importância para toda a região, até não só dessa região, mas de outras também, porque é ligação com outras partes do estado, com outras partes do país. E a gente precisa acelerar tudo isso, mesmo porque ela é privatizada. Tem a cobrança do pedágio e essas obras precisam sair de alguma forma. Se não, faz como aconteceu com a 262, esse trecho aqui depois de Nova Serrana, que não tem obra nenhuma. Reivindicação são muitas, acidente todo dia, gente morrendo toda hora e as obras de duplicação não acontecem. A empresa, inclusive, vai devolver a concessão para o estado, depois de cobrar por um bom tempo aí o pedágio. Continua cobrando, né? Mas alega que não dá conta de fazer as obras que são necessárias. Enfim, contratos que são feitos, a gente não sabe de que forma que é feito isso, mas é muito fácil desse jeito, né? Pegar uma concessão e na hora de
de certa forma, voltar aquilo que recebe para a sociedade, entrega, né? Aí não tem, de certa forma, como é que é? Tem reajuste agora do pedágio, né? Tá chegando, ó, tá chegando o dia. É agora, parece que nos próximos dias aí. Pode preparar o bolso, dia 13, aumento de pedágio. E para fazer essas cobranças, quando tá todo mundo junto, tá unido, é mais fácil. Então, por isso, a gente tem que incentivar o municipalismo.